CNH. CNH. Carteira de motorista. Não tem nem N, nem H! Só pra te fuder. Por que eu odeio a CNH? Porque ela é comandada pelo Detran. E o Detran... Que ódio que eu tenho desse lugar. Esse sim eu odeio. Esse é um departamento que eu odeio. E várias vezes eu sinto que eu não estou sozinho. E eu quero perguntar. Quem aqui odeia o Detran? Dá um grito. Vamos acabar com esses merdas. A gente é maioria, pessoal. Ninguém gosta. Só aquele merda sozinho. Entendi. Ninguém gosta do Detran. Ninguém gosta, velho. O Detran tá contra a gente. Vamos acabar. A gente tem poder. A gente tem poder. A gente tem poder. A gente se junta, a gente entra no Detran, a gente taca fogo naquela bosta. Foda-se. A gente não precisa do Detran. A gente já tem carro, a gente já tem rua. Foda-se eles. Detran não é nosso amigo. Detran está contra a gente. Isso é claro como cristal. Alguém que é teu amigo faria blitz? Blitz é coisa de amigo? Blitz? Olha que sujeira uma blitz, velho. Que sujeira, os caras vão lá, na miúda, entende? Vai numa rua, sem avisar ninguém, bota um monte de polícia. Com canudinho de pega bêbado. Bota na frente do baile. Sem avisar ninguém, só instala. Parece que eles fazem pra te pegar. Isso não é coisa de amigo. E eles me pegam. Isso que eu me irrito, porque eles falam, não, o Detran, a Blitz, ela para as pessoas de forma aleatória. Não é. Como é que, aleatoriamente, eu caio em todas? Não é aleatório, entendeu? Porque você tem que saber desviar de Blitz. Meus amigos sabem. Por quê? Meus amigos são malandros, entende? Os amigos são espertos, eles saem, Murilo, porra, desviar da blitz é fácil, porra. Tu vai lá, entendeu? Tu vê que tá a blitz, tu faz cara de tranquilo, vê a blitz? Cara de tranquilo, porra, passa como se nada fosse, abre o vidro, liga a luz, Djavan. Dá um tchau pra polícia, boa noite, policiais, vocês fazem um belo serviço. Ninguém vai te parar, porra, ninguém vai te parar. E eu não sei qual é o rosto que eu faço. Mas chama muita atenção da polícia. Eu tento ficar tranquilo, eu tento fazer o mesmo rosto, mas eu não sei, eu não sei, eu queria ver, eu nunca tô vendo porque eu sou sempre o rosto, entende? Mas a cara do policial é meio assim, ó. Eu não sei qual é a cara que eu faço, mas quando eu às vezes até tô tranquilo, entendeu? Tô tranquilo, é. Quando eu vejo a blitz, acho que eu congelo, eu fico assim, ó. E aí vai chegando mais perto da blitz, ai caralho, vamos parar, vamos parar. Ai, vamos parar. Como é que é mesmo? Liga a luz. Ah não, desliga a luz. Pera aí, joga a maconha fora. Puta que pariu, o vidro tava fechado, caiu dentro. Abre o vidro. Desliga a luz. Caralho, pera aí, bota a musiquinha. MC Lan. Eita, desliga a música. Puta que pariu. Calma, tá chegando. Luz alta, não luz baixa, não tira a luz. Não, liga a luz. Puta que pariu. Quando eu tô chegando é meio dia, um sol do caralho e o para-brisa ligado assim. Cara, aquele ali, ó, para aquele ali. O do para-brisa no sol ali, ó. Por que eu, doutor? É ridículo, é ridículo. Aí vem aquele guarda lá. Pri, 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 pri. CNH. Eu tenho CNH. Fico logo grande. Não é nem xerox autenticado. É original. Eu jogo no peito dele. Toma, otário. Ele pega a CNH, olha a arrogância desse desgraçado. Ele pega a CNH que o Detran mesmo imprimiu, com a minha foto. Ele olha pra mim e fala, essa aqui não vale. Então fudeu, neguinho. Se essa não vale, qual é a que vale? Que é a minha cara que tá aí. E vocês que imprimiram, quem que errou? Eu que tenho a minha cara ou vocês que imprimiram? Se essa não vale? Mas não, não é por isso não. É porque nós estamos no ano de 2022 e a validade aqui tá 2014. E aí, só por causa disso aí? Vai me parar agora? Olha, essa aqui não tá valendo desde 2014. Eu falei, tá sim, que eu tô dirigindo com ela desde 2014, nunca parou. Nunca deu problema, já fui pra Bahia, já fui pra Curitiba, com essa mesma identidade aí, com essa carteira aí, ela não para não. Vai embora. Não, você tem que fazer a reciclagem. Em 2014 você tinha que fazer. Eu falei, você é doida? Você acha que eu esqueci?
Você acha que em 2013 eu tava lá? Ah, tranquilo. 2014. O que é freio mesmo? Claro que vale, porra. Eu tô te falando, tô sozinho no carro. Claro que vale, eu sei dirigir ainda. É que vocês acharam que eu não ia durar muito. Entende? Pode atualizar aí, pelo menos 2030 eu seguro essa identidade. Aí ele fica, não, porque segundo aqui o Detran, o senhor tem muitos pontos. Cheio de argumento. Pergunto pra ele, meu amigo, eu não sabia nem que eu tava jogando. Que pontos? Não, porque segundo o Detran, cada habilitação, cada condutor pode fazer até 40 pontos. E o senhor aqui, segundo o sistema, cleque, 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 o senhor acumulou um total esse ano de 306 pontos. Falei, então me dê uma medalha. Porque eu não sou nem vocês, eu jogo melhor que vocês que criaram o jogo. Eu sou um campeão, porra. Não, isso não quer dizer que você é bom, não. Isso quer dizer que você infringiu a lei. E é aí que me irrita, entendeu? Porque, porra, aí é um problema conceitual. Lei? Peraí, deu peso certo a palavra. Lei. Lei de trânsito é lei. Entende? Que lei? Ah, falou no telefone. Isso é lei. Porra, deu peso a palavra. Lei. Lei é lei, porra. Matar alguém. Lei. Isso é lei. Ninguém discute. Agora, lei de trânsito. É lei. Sério mesmo, quem dirige aqui, pensa bem, é lei. Eu considero sugestão. Honestamente, não passa de uma sugestão. Dependendo do contexto, eu vou acatar ou não. Sinal vermelho, lei. Sinal vermelho é lei. Pare, lei, pare. Sugestão. Depende do ambiente, né? Você tá dirigindo meio-dia numa rua movimentada, entendeu? Você tá vindo nessa rua aqui. Tem uma rua que corta seu carro. E muito carro passando. O sinal tá vermelho? Você pensa, ok. Boa sugestão. Realmente, se eu andar aqui, o carro vai bater em mim, eu vou me fuder aqui. Eu parar é uma ótima ideia. Obrigado, Detran, pela excelente sugestão. Agora eu tô dirigindo 2 da manhã, no centro. Não tem ninguém vindo, tem ninguém voltando, tem ninguém passando, ninguém na rua, só um cracudo com uma faca. Sinal tá vermelho? Essa sugestão vai te matar! Acelera essa merda, porque não é lei nada, é uma sugestão merda de quem não tem medo da morte. Porra, porque isso não é lei, isso é uma sugestão. Sabe o que é lei? Deu peso à palavra. Lei de Newton. Lei de Newton. Lei de Newton é lei. Lei, não é sugestão de Newton, é lei, entende? Lei de Newton, ação e reação, lei, entende? Qual é a ação? Cracudo dá uma facada no seu pescoço. Qual é a reação? Você chora e morre. Isso é lei, funciona toda vez. Anota isso. Lei. Ai, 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 lei, ai, ai, lei, lei de Newton. Gravidade, lei. Lei da gravidade é uma lei, entende? Ai, Murilo, sinceramente, eu não concordo com a lei da gravidade. Ok, seu direito. Voa. Voa, vai. Você não voa, sabe por quê? Porque é lei. Agora, marginal Tietê, 50 por hora. Olha aí o 140 aqui, ó. Porque não é uma lei, é uma merda de uma sugestão de quem não tá com pressa. Lei, ai, ai, lei, ai, tem umas que não dá pra acreditar, mano. Eu aprendi a dirigir em Belém, caralho. Você acha que eu vou ficar respeitando lei de otário aqui? Entendeu? Em Belém é outro clima, a direção lá é bicho solto, porra. Lá em Belém é Índia. Ah, foda-se, entende? Tem de carro na sua frente, você vai pela calçada e pronto. Entende? É isso, é Índia, porra. É a moto com 8 meninos e uma galinha. Foda-se. E agora aqui em São Paulo os caras ficam respeitando uma lei. Olha, lei de não pode fazer retorno. Você sabe pra onde eu tô indo? Tô indo pra lá? Então pode sim. Você não sabe pra onde eu tô indo, você quer se meter no meu caminho. Não pode fazer retorno. Aí eu não vou pra casa então. Os caras são cara de pau demais, velho. Fala, ah, essa aqui não pode fazer retorno. Ah, não pode, não pode não. Aí vocês cortaram a calçada dessa forma aqui, que é pra não poder. Vocês não me enganam não, porra.
Lei, lei. Tem uma aqui em São Paulo que os caras adoram, mano. Essa me revolta, cara. Essa me revolta. Eu demorei a perceber que não era lei, entende? Olha essa lei. Faixa exclusiva pra ônibus. Lei. Uma lei. Essa faixa, ela é exclusiva pra ônibus. Lei. Eles querem que a gente acredite, realmente, que é uma faixa exclusiva. Ali naquela faixa, tem um portal de energia que vai identificar se seu carro é um ônibus ou um carro. Se for ônibus, passa. Se for carro, ele vai fazer... Lei. Eles pintam a faixa de azul pra gente acreditar. É aí que tem a fonte da energia. Aí eu tava dirigindo, tinha acabado de chegar aqui, não sabia ainda, né? O que é lei, o que é sugestão. Eu tava na faixa de carro. Três faixas de carro, parada, não andava. Não andava, três faixas de carro. O sinal ficava vermelho, ficava verde, não andava. Falei, não é lei? Tá verde. Por que, que ninguém anda? Porque não é lei, né, caralho? Sinal verde, vermelho, verde, vermelho, os carros parados aqui e eu aqui do lado, a faixa de ônibus. Livre! Linda! Eu chegava a sentir o ventinho da faixa. Nossa, maravilhosa, apetitosa, deliciosa aquela faixa. Eu olhava pra ela assim, parecia que eu tava olhando o futuro, entende? Olha eu daqui 15 minutos onde eu vou estar, Leandro. Eu olhava o Waze e tava dando 42 minutos. Fiquei olhando aquela faixa e falei, será que é lei? Quem não arrisca não petisca, né? Vou tentar. Respirei. Girei o guidão. E acelerei. Guidão. Vocês estão aplaudindo? Fiquei meio constrangido. É volante? Guidão é o quê, então? É de moto? É de bicicleta? Ah. Vocês vão entender. Eu virei o guidão do meu carro. Bom, volante ou guidão, que importa que virou. Aí é coisa de nomenclatura, entende? Fui pro lado. E aí eu fui em direção àquela faixa. Com medo de bater na energia, né? Aí eu fui assim. Quando eu vi, eu entrei. Eu, caralho, peraí. Caralho, entrou. Puta que pariu, voltei, virei pra frente. Eita porra, o carro começou a andar, velocidade normal. Eita! Aí eu olhei o Waze e caiu de 42 pra 16. Quebrei a Matrix. Caralho, comecei a andar, olha pros caras que estavam parados assim, alegre, galera, olha o que eu fiz. Os caras do carro puto comigo, é filha da puta. É, porra. E o que vocês estão puto comigo, gente? Vem. Quem aqui já leu filosofia, Platão, a caverna de Platão, é isso. O mundo é hipócrita, o mundo é injusto, cara. A caverna de Platão, todo mundo mora numa caverna, olhando as sombras. Eles acham que a sombra é o mundo real. Uma pessoa consegue sair os grilhões daquela caverna, vai lá fora, vê que o mundo é verdade. Existe a luz, existem os objetos. Ele volta para a caverna para falar, gente, o que vocês estão vendo são sombras. As pessoas matam ele. Foi como eu me senti naquela faixa de ônibus. Isso estava mostrando a verdade para aqueles caras. Foda-se eles. A partir desse dia, eu só ando em faixa de ônibus. Eu entendi o que é verdade, eu entendi o que são sombras, porra. Eu só ando em faixa de ônibus. Meu carro, ele já percebe onde é que é a faixa de ônibus, ele já vai. Se eu saber, entende? Se é pra direita, se é pra esquerda, eu já vejo. Faixa de ônibus. Opa, vamos lá, vamos lá. Eu não tenho o que fazer. O meu carro é um Golf. O meu carro foi fabricado como Golf. Mas o meu carro se identifica como ônibus. O que é que eu posso fazer? Me diz, o que é que eu posso fazer? Pelo amor de Deus. 2022, vamos respeitar? Eu vou ser um pai opressor? Meu carro nasceu Golf? Vai morrer Golf! Carro meu não vira ônibus. Não. Não, como é que você se sente bem? Como ônibus? Vamos pra faixa dos seus amiguinhos. É isso, é como você se sentir melhor. Até instalei uma cordinha. Quando eu quero parar, eu puxo. Ônibus. É isso, eu não tenho o que fazer. Meu carro não é carro. Meu carro não é ônibus. Ele é gênero fluido. Tem dia que ele é carro. Tem dia que ele é ônibus.
Tem dia que ele é moto, nós costura. Por isso que tem guidão. Hein? Hein? Agora é só motos, tem guidão. Que transfóbico! Não tem o que fazer, velho. Eu respeito meu carro como ele é. E eu gosto dele do jeito que ele é, entende? Eu não chamo ele nem de carro, nem de moto, nem de ônibus. Eu chamo de veículo. É isso. Respeito. Até hoje, Detran. Que dia que vai ser? Detrans. 2022, chega, né? Acho que eu vou ser preso um dia, velho.